A neve continua caindo forte pela floresta.
am so tired. It is finally time to rest now. O corpo da senhora permanece imóvel enquanto a tempestade continua rugindo. Por alguns segundos, parece que a floresta... Os lobos começam a circular lentamente ao redor da cabana. Um dos lobos avança rapidamente em direção à senhora caída. A tigresa reage.